Oi meninas, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje eu venho apresentar para vocês uma nova programação aqui no canal que eu sempre quis gravar, mas eu não sabia por onde começar, não sabia que nome colocar. E aí essa semana eu pensando, eu falei, meu Deus, me ajuda a colocar um nome, né, que seja diferente e tal, que chame a atenção. E aí Deus colocou na minha cabeça, que é Depois do Sim. Sim, depois do sim, o que acontece? Eu quero contar pra vocês, compartilhar com vocês, trazer experiências minha para a vida de vocês e também pegar de vocês, porque com certeza vocês vão compartilhar aqui embaixo e depois vou poder contar em outros vídeos. Então, essa nova programação é sobre coisas de casada. Então, o que mudou, o que não mudou, as dificuldades, dicas, vai ser tudo envolvido sobre casamento. Então, assim, antes de começar, né, a nova programação depois do sim, eu preciso contar o que foi antes do sim para vocês poderem entender, né, dar sentido às coisas. Então, eu vou gravar um vídeo para vocês contando como é que foi que eu conheci o meu marido, como é que foi a história, né, como é que Deus fez juntar eu e Roberto. E aí sim, depois eu começo a contar, compartilhar com vocês o depois do sim. Então eu vou contar até o meu casamento pra vocês, então eu acho que vai ser vários vídeos. E aí depois, realmente vai ser o depois do sim. Então eu espero que vocês gostem, é apenas pra somar na vida de vocês. E eu espero que ajude, porque possa ser que tenha noivinhas aqui, futuras noivinhas aqui no canal. E elas, eu posso ajudar de alguma forma e também compartilhar com vocês, porque a vida de ninguém é um mar de rosas sempre, né gente? O que acontece aqui, com certeza acontece aí. O que acontece aí, com certeza acontece aqui. Então, eu só vim apresentar pra vocês essa nova programação que vai ter aqui no canal, que é o Depois do Sim. Eu espero muito, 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 muito que vocês gostem, porque eu tô muito empolgada, porque eu tô com bastantes ideias pra essa programação e eu tô doida. Doida pra poder começar a gravar logo todos os vídeos. Tá bom? Eu espero que vocês gostem e até o próximo vídeo. Tchau!